Feita essa pequena introdução, eu gostaria de então dizer que é uma alegria te ter aqui, Leonardo Carneiro da Cunha, pedir para que tu desbloqueie o teu microfone. Deixa eu ver se eu consigo desbloquear aqui para a gente fazer uma primeira saudação. Eu vou só referir a tua tese de pós-doutorado, a atendibilidade dos fatos supervenientes no processo civil, com a professora Paula Cossé Silva, correto? Na Universidade de Lisboa. Lisboa, que é parte dos temas que nós vamos discutir hoje, um tema que eu gosto muito, sempre gostei, um tema clássico do direito processual, a ampliação do tema in decidendo, em razão dos fatos supervenientes que acontecem no curso do processo, e até o belíssimo livro, Léo, que eu sempre leio com muita atenção e tenho utilizado muito lá no gabinete do Ministério Público, na atuação das ações de improbidade, Fazenda Pública em Juízo. Só para referir a duas obras tuas, de tantas, né? Entre os volumes do curso, com o professor Fred Dias Júnior, que tu escreve e eu escrevo conjuntamente. E só que eu escrevo volume 4 e você escreve volume 3, volume 5 e agora em curso de andamento, volume 6. Dizer também, Léo, que para mim é uma alegria especial te estar recebendo no nosso grupo de pesquisa Fundamentos do Direito Processual Civil Contemporâneo para discutir esse tema, que é um tema fundamental do direito processual, numa situação de crise como a que nós estamos vivendo, porque eu me sinto muito agraciado, muito contemplado, muito feliz de ter nascido numa geração que eu tenho não só colegas da tua qualidade, mas amigos da tua qualidade. Amigos como você, como Antônio do Passo Cabral, que já esteve aqui conosco, como Dierle Nunes, como Daniel Mitidiero e Fred Didier, que ainda virão conversar aqui no nosso grupo de pesquisa. Eu acho que esse ambiente de ciência que se faz com cooperação, compartilhamento de ideias e sana crítica, uma discussão positiva, é uma das coisas que destaca essa geração de colegas e, vamos dizer assim, me faz muito feliz ter tido essa oportunidade na vida. Gostar de um tema e ter, ao mesmo tempo, como companheiros de trabalho e de jornada, pessoas tão especiais como vocês, especialmente como você que aceitou esse nosso convite com tanta gentileza. Professor Leonardo Carneiro da Cunha, Vossa Excelência tem a palavra, por favor, até 40 minutos de exposição. Obrigado, meu querido. É uma satisfação mais uma vez estar na Universidade Federal do Espírito Santo, dessa vez remotamente. Eu agora estou tendo que aprender a diferença entre virtual, remoto e eletrônico, né? Não sabia que existia. Para mim era tudo sinônimo, mas são diferentes. Então estamos aqui numa mesa virtual conversando remotamente. Eu sinto falta da presença dos amigos, mas estar aqui remotamente é bom, porque diminui aí essa falta desse contato físico entre nós, né? E como você bem destacou, nós estamos vivendo um momento realmente inesperado, né? E eu nem sabia, por causa disso terminei me interessando. E existe um estudo, quer dizer, existe a filosofia do imprevisto e filosofia do inesperado, né? E um deles, que é Nassim Taleb, escreveu A Lógica do Cisne Negro e O Antifrágil. Eu até me interessei pelos livros, já os separei. Porque nós não. Já está aí, exatamente. Nós não nos preparamos para situações como essas, né? São incalculáveis ou imprevisíveis ou não imaginadas. E a nossa legislação, a nossa doutrina, quando pensa numa situação dessa, pensa numa inundação, numa tempestade, em algo que é catastrófico, mas que dura um dia, 2 dias, no máximo uma semana. E nós estamos numa situação que não sabemos até quando vai, né? Até os últimos memes mostram a apresentadora de jornal já velha dizendo: vamos estender a pandemia, ou o ministro da Saúde, que talvez já não fique mais no cargo, enfim. E é uma situação bem, bem complicada.
E como nós sabemos, né, isso termina gerando reflexos no processo. E o primeiro ponto que me chama a atenção é que nós talvez precisemos resgatar uma discussão antiga que perdeu muito da importância ao longo do tempo por falta de atenção de todos nós, que é se existe de fato, né, se existe mesmo fato jurídico processual. Né, e a doutrina mais clássica, né, desde Calmon, passando por vindo até para Mitidier, entre nós, os mais novos, muitos negam a existência do fato processual, fato no sentido estrito. Né? E vejam que a gente tem aí uma calamidade, né, um fato natural, né, uma pandemia que produz efeitos no processo. Como uma inundação poderia produzir também um efeito e tantas outras. Então, eu acho que esse é o primeiro ponto, né? Resgatar a ideia de que existe fato processual no sentido estrito. E se é um fato jurídico que produz efeito no processo, que efeitos são esses? Eu acho que esse é o primeiro ponto que nós precisamos nos debruçar. E aí, como sabemos, a existência da pandemia terminou gerando, né, diplomas normativos novos. A Lei 13.979, né, que é de fevereiro de 2020, já contém regras e já foi sistematicamente alterada, apresentando aí medidas para enfrentamento da pandemia, né, da situação emergencial. E houve um decreto legislativo, né, primeira vez que eu vejo, não me lembro de outra situação, de um decreto legislativo que reconhece oficialmente o estado de calamidade pública. Nesse âmbito, né, em todas as esferas, né, de forma nacional, envolvendo todos os entes federativos. Então, o decreto legislativo número 6, né, reconheceu oficialmente o estado de calamidade pública. E isso gera, num primeiro momento, várias repercussões no processo. A primeira delas é a possibilidade de suspender o processo. Mas percebam que, todos sabemos, só para relembrar, que o processo, os processos não são suspensos automaticamente diante de uma calamidade pública. Isso talvez seja uma situação a ser objeto de uma reflexão, porque nossa legislação tradicionalmente exige, e o código atual se mantém assim, que a suspensão do processo por calamidade pública exige decisão expressa do juiz. O juiz precisa expressamente suspender. E eu fico pensando, será que não poderia, em tese, haver uma suspensão coletiva? Né? Todos os processos estão suspensos aqui por conta dessa calamidade, porque tradicionalmente a nossa legislação exige que haja em cada processo um despacho ordenando a suspensão, o que talvez não seja mais compatível com a realidade do século XXI. O fato é que, concretamente, não houve suspensão coletiva e muitos processos, né, também não foram suspensos. Em alguns casos, sim, aqui em Pernambuco, os processos que não são eletrônicos foram suspensos, né, e estão inclusive trancados, né, os fóruns fechados com os processos dentro, eles não tramitam. Mas aqui eu queria já fazer um parêntese para dizer o seguinte: vejam como é importante a criatividade de todos nós nesse cenário. Eu recebi um relato de um caso aqui em Recife. O processo não eletrônico está, né, trancado lá no armário de uma das varas, o fórum fechado, cadeado. E surgiu uma urgência. O advogado precisava de uma tutela provisória. Naquele processo, uma tutela provisória incidental. Ele não tinha como propor outra demanda, seria uma litispendência. Então, o que ele fez? A sorte dele é que ele tinha cópia integral do processo, dos autos com ele, digitalizado. Então, ele fez uma petição e no PJE, né, criou lá uma opção lá de petição autônoma, juntou todo o PDF que ele tinha e conseguiu eliminar. Então, terminou sendo aí uma criatividade importante, que eu queria voltar a isso depois, ainda nessa nossa conversa.
que termina nos remetendo à tradicional instrumentalidade, adaptação e ajuste do meio de solução de disputa ao caso concreto. E a suspensão de processo, automaticamente, como nós sabemos, também gera a suspensão de prazos, né? Só que nós não temos aqui todos os processos suspensos, todos estavam tramitando. E isso começou a gerar uma série de disparidades, né? Juízes suspendiam, outros não, tribunais entendiam de um jeito, outro de outro, e aí o CNJ, e isso também serve para que nós façamos uma reflexão sobre as funções do CNJ. O CNJ, como todos sabemos, editou lá a Resolução 313, determinou a suspensão de todos os prazos e não processos, processos tramitam normalmente, mas determinou a suspensão de todos os prazos até 30 de abril. Então, que é uma questão a ser refletida. É possível um processo tramitar com prazo suspenso? Né? Parece-me que sim. Né? Mesmo o meu prazo estando suspenso, eu posso me adiantar. Né? A gente aqui no escritório, e estamos todos trabalhando no home office, estamos antecipando, porque provavelmente no final de tudo haverá uma enxurrada de prazos que surgirão, né? Em todos os âmbitos. Mas os prazos estão suspensos até o final de abril. E aí um ponto que merece nossa reflexão é se o CNJ tem de fato essa competência constitucional, né? E aí eu ainda reflito sobre isso e tendo a achar que sim, que foi uma padronização para tentar gerar uma segurança nacional, né? Uma segurança jurídica. E eu pensei muito sobre isso e me lembrei de um assunto que tem me chamado a atenção, que esses assuntos de prazos, né, suspensão, eles são mais práticos do que teóricos, né? E termina nós, quando estudamos ou doutrinamos, termina que nós não nos dedicamos muito a eles, por parecer um assunto menor, né? Tem grandes autores que não escrevem sobre prazo, sobre suspensão de prazo, porque não parece ser um assunto que gere reflexões acadêmicas ou debates teóricos, mas é de uma importância prática tremenda. E isso começou a me chamar a atenção e eu comecei a analisar alguns instrumentos normativos no CNJ, no Supremo, no STJ, e me deparei com uma situação curiosa, me permitam esse parêntese aí, que não tem nada a ver rigorosamente com a calamidade da Covid-19, mas que eu queria trazer para um ponto que me parece importante. Desde que o Código entrou em vigor, antes também era assim, mas por que eu estou destacando desde que ele entrou em vigor? Vou deixar claro. Mas deixa eu descrever primeiro. Desde que o Código entrou em vigor, o Supremo e o STJ, todo final de ano e todo meio de ano, ambos, o Supremo pelo diretor-geral do plenário, pelo diretor-geral, né, do Supremo, o secretário-geral, e o STJ, pelo seu presidente, editam resoluções esclarecendo que os prazos estão suspensos durante as férias coletivas. Todos sabemos que não há, desde a emenda constitucional 45, não há mais férias coletivas na primeira e segunda instâncias, mas elas se mantêm nos tribunais superiores, né? Janeiro, o mês de janeiro todo e o mês de julho todo. Então, tanto o Supremo como o STJ editam resoluções nesses períodos, às vésperas desses períodos, anunciando que os prazos estarão todos suspensos. O detalhe, percebam que muitas vezes a gente não vira a chave, né? O código anterior dizia que as férias suspendiam os prazos. O código atual não tem mais essa regra. As férias no código atual não suspendem mais prazos. Aí você vai dizer, mas não se praticam atos nas férias. Mas vejam que situação curiosa. Imagine que eu sou intimado num processo que está lá no STJ no dia 18 de dezembro ou 17 de dezembro. 17, 18, enfim. E aí o prazo começa, vamos botar 17, fica mais fácil. Fui intimado dia 17, o prazo começou 18, 19, dia 20 suspendeu, né? Porque tem aquela suspensão de 20 de dezembro a 20 de janeiro. Como as férias não suspendem mais prazo, meu prazo recomeça dia 21 de janeiro. Ou o primeiro dia útil depois do dia 20 de janeiro, se 21 for sábado, ele vai começar no dia 23, enfim.
porque férias não suspende mais prazos no código. Mas desde que o código entrou em vigor, que uma portaria do Supremo ou do STJ diz que fica suspenso o mês todo e ele só retoma, nesse exemplo, a partir do primeiro dia útil de fevereiro. Aí você pode dizer, ah, então eu vou agora anotar isso e causar aí uma pegadinha no meu adversário. Aí é onde está o problema. Eu vim com esse exemplo que não tem relação com a pandemia para chegar onde eu quero, que é o artigo 30 da Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro. A LINDBI, ela ganhou, como nós sabemos, 11 artigos, né, do 20 ao 30, e eles são muito importantes no ambiente público, inclusive na atividade jurisdicional. E o artigo 30 diz que, para garantir segurança jurídica, a autoridade administrativa de controle ou a jurisdicional deve esclarecer as medidas a serem tomadas, o entendimento adotado, e isso tranquiliza o jurisdicionado, o administrado, que pode pautar sua conduta a partir daquela orientação estabelecida. Então, o STJ e o Supremo estão cometendo uma ilegalidade, mas eles não podem dizer que meu recurso, que eu, considerando a resolução, passei a contar a partir de fevereiro, é intempestivo, por conta do artigo 30 da Lei de Introdução, por conta da boa-fé, por conta da segurança jurídica. Eu confiei nisso e só passei a computar o prazo que havia se iniciado em dezembro a partir de fevereiro. Então, enfim, por que eu estou dizendo isso? Para voltar ao ponto onde eu estava quando abri esse parêntese, para dizer, eu tenho dúvida se o CNJ tem essa competência. Mas ele anunciou que os prazos estão suspensos. E por força do artigo 30 da Lei de Introdução, eu estou tranquilo, os prazos estão suspensos. Então, o artigo 30, mesmo que a gente entenda que o CNJ não tem competência para isso, ele me dá a garantia e a própria boa-fé, né, o próprio Estado Democrático de Direito, se a gente quiser ir para um nível de abstração maior, me dá a garantia de que eu estou tranquilo, o prazo não está correndo. Né? De todo modo, essa pandemia nos faz refletir sobre tudo isso. E nos faz refletir sobre as fontes normativas do processo. Porque a gente sempre estudou que o processo, o direito processual, deve ser regulado por lei federal. O artigo 22, inciso 1 da Constituição, sempre estudamos isso. Mas estamos convivendo, de um tempo para cá, com inúmeras outras fontes normativas. Nós temos negócios processuais, que são fontes normativas. Nós temos resoluções do CNJ, e é outro ponto que eu queria destacar aqui. Hoje, o plantão judiciário é regulado por uma resolução do CNJ. O que pode, o que não pode, como deve ser, como não deve. É uma resolução do CNJ que regula o plantão judiciário. Vejam que curioso, há uma ação direta de inconstitucionalidade, até anotei, mas posso passar depois para vocês o número, terminei não trazendo aqui para o ambiente. Mas tem uma ação direta de inconstitucionalidade, Humberto, vi que ele está aí, até cumprimentá-lo, ele pode nos ajudar porque é originário do Rio de Janeiro, é possível que ele saiba. Então, tem uma ação direta de inconstitucionalidade no Supremo contra uma lei estadual do Rio que diz que nas ações em que se discute direito de mulher vítima de estupro, a perícia deve ser feita por uma mulher. A perícia na vítima de estupro no Rio de Janeiro, por conta de uma lei estadual, deve ser feita por uma mulher. Houve uma ação direta de inconstitucionalidade no Supremo para discutir a constitucionalidade dessa regra, dizendo que isso é formalmente inconstitucional, porque isso é direito processual e tinha que estar numa lei federal. E o Supremo julgou improcedente a ação direta de inconstitucionalidade, reforçando a federação, que é, se me permitem, eu ainda não estou perto do fim, mas eu queria concluir essa nossa conversa tentando estabelecer quais serão os legados da Covid-19 para o processo. E eu acho que um deles é o fortalecimento da federação, que é um assunto que eu tenho estudado, né, e como o federalismo pode influenciar no processo. E aí o Supremo, voltando, ele julgou improcedente a ação direta de inconstitucionalidade
reforçando o federalismo e dizendo que esse é um direito fundamental que promove a dignidade humana e a lei estadual pode ampliar a promoção de um direito fundamental, não pode restringir, né? E eu achei isso curioso. Então, a gente passa por um... Vem passando, isso tem se acentuado agora, por uma ampliação das fontes do direito processual, né? E o artigo 30 da LINDBI é muito importante porque, ainda que aquela fonte seja inadequada, ainda que haja inconstitucionalidade, né, minha segurança jurídica tem que ser protegida. Eu confiei nisso e pratiquei o ato de acordo com aquela situação, né? E aí, já que eu falei de plantão, uma coisa tem me impressionado, sabe? Queria dividir isso com vocês. Por conta da pandemia, eu tive acesso a uma ação que repercutiu bastante aqui. Foi uma ação proposta pelo município do Recife contra a União, na Justiça Federal daqui. Porque logo no início, a União mandou apreender todos os equipamentos médicos destinados ao tratamento do Covid-19, das pessoas infectadas, né? Então, EPIs, ventiladores, máscaras, enfim. E o município do Recife havia comprado uma quantidade grande para abastecer os hospitais locais e as clínicas públicas. Essa determinação da União terminou apreendendo o material que o município tinha comprado. E aí, vejam, você está desequilibrando o sistema de saúde. Você está tirando o município do Recife para ir para a União para distribuir para onde? Como fica o município? E aí houve, então, uma ação proposta. E isso foi num fim de semana, né, que a apreensão foi num sábado, salvo engano. E o juiz que recebeu o plantonista era um juiz recém-empossado. E o curioso é que a decisão dele revela uma angústia. Ele sai descrevendo a situação, né, falando aí de teoria do fato do príncipe, imprevisão e várias outras teorias, dizendo que, na verdade, essa ação devia ser julgada pelo Supremo. Como que ele diz, tira isso de mim, que eu não tenho condições de julgar isso. E terminou, sem saber o que dizer, indeferindo, dizendo que não tinha condições de decidir, julgou improcedente. Houve um agravo do TRF daqui, o agravo demorou por conta da dificuldade de acesso. O desembargador é um dos que está no grupo de risco e está, enfim, houve a dificuldade de o advogado público do município ter acesso a ele. Veja a ideia que ele fez, isso pode nos gerar também uma reflexão, uma dupla reflexão. Estou dando esse exemplo para trazer ele como mote para duas reflexões que eu queria fazer com vocês. O que foi que o município fez? Ajuizou uma suspensão de segurança para o presidente e conseguiu. Na segunda ou terça-feira, enfim, logo depois que terminou o plantão, houve um acordo entre a União e o município. A União deixou na petição claro que estava tomando essa medida porque desconfiava que estava havendo exportação e esse material não podia ser exportado porque ia fazer falta aqui. Mas como era para o município, tudo bem, está resolvido. E terminou dando certo. Mas vejam, o presidente, rigorosamente era o vice-presidente no exercício da presidência, o desembargador Lázaro, que esteve no STJ como ministro substituto, ele concedeu, preste atenção, uma suspensão ativa. Ele não suspendeu uma ordem, ele deu a ordem que foi negada. E toda a jurisprudência do Supremo do STJ são com todos os precedentes que formos e procurar sobre esse assunto, já houve casos assim que chegaram no Supremo STJ e ambos são unânimes, pacíficos em dizer o seguinte: não cabe suspensão ativa, não posso entrar com suspensão de segurança para pedir o que foi negado. A suspensão serve para suspender. Mas vejam que curioso, aqui era uma ação de um ente público contra outro ente público. O interesse público está onde? Né? E a decisão dele, se ele seguisse rigorosamente a jurisprudência, teria havido um grande problema. A decisão dele resolveu e a União reconheceu realmente que não era para apreender isso aqui. Então, houve aí uma flexibilização em prol da situação que terminou contribuindo para resolver. Mas o ponto que me mais chama a atenção é que nós precisamos repensar o plantão. Esse exemplo me fez pensar que nós precisamos repensar o plantão. Por que que o plantão é sempre um juiz só? E ele está ali à disposição para receber todo tipo de assunto. Veja essa situação, o sujeito, né, não tinha experiência com esse assunto.
embora a Justiça Federal seja uma... E eu não estou criticando o juiz, nem dizendo que ele é inadequado para ser juiz, não é isso. Mas é porque é natural, nós não sabemos tudo, né? E ali na angústia da urgência, ele terminou revelando aquela angústia ali, né? Talvez ainda a falta de amadurecimento na função, é um recém-possado. Por que não pensar em situações como essa, num plantão com mais de um juiz, uma junta de juízes, ou alguém com expertise no assunto de saúde ou de políticas públicas que possa estar ali? E aí eu lembro de um assunto que vem sendo bastante discutido atualmente, que é o da cooperação judiciária, né, o artigo 69, parágrafo 2º. Né, Fred recentemente escreveu um livro sobre isso, Cabral vem estudando isso há algum tempo. Sob minha orientação, Maria Gabriela Campos, né, deve publicar em breve a sua dissertação de mestrado que trata disso. E trabalho sendo orientado por Fred na Federal da Bahia. Enfim, é um assunto que merece ser pensado, sobretudo em situações como essa. Né? Por que não estabelecer atos concertados ou compartilhamento de competências entre vários juízes, dividir tarefas nesse momento tão angustiante em que muita coisa vem sendo judicializada, né, em razão da pandemia, e é o mesmo problema que está acontecendo no ambiente da saúde, né? Nós estamos confinados para que os hospitais e as clínicas, os pronto-atendimentos, etc., se preparem para receber. Aqui o número de UTI já está lotado. Então, se eu sofrer um acidente em casa, Deus me livre, e precisar levar ponto, eu não tenho como ser atendido no hospital porque está lotado. Então, além do problema específico da pandemia, tem os outros corriqueiros que continuam a acontecer. Então, talvez a gente precisasse, nesse momento, repensar no formato do plantão. E até para depois mesmo, se o plantão, no formato que existe, se ele é, de fato, adequado. Mas outro ponto que merece destaque é que o CNJ ele suspendeu os prazos processuais. E isso reforça a necessidade que o código trouxe de sabermos distinguir prazo processual de prazo não processual. Porque todos sabemos que o código diz que os prazos processuais contam apenas em dias úteis. Surgiu aí uma classificação que até então nós não tínhamos. Precisamos construir na metalinguagem essa classificação para poder entender quando é que o prazo se conta só em dias úteis. E já temos aí vários precedentes sobre isso. O STJ, inclusive, já disse que os prazos lá da lei de recuperação judicial e falência, aquele de 180 dias e de 60, não contam em dias úteis. E aí mostrou a dificuldade de dizer se é processual, se não é. Por outro lado, o prazo por cumprimento de sentença, o do 523, né, os 15 dias para pagar, é considerado um prazo processual. Logo, ele só conta em dias úteis. Né? E aí, prazo para embargos à execução, embora tenha natureza de ação, como ele está começando, se desenvolvendo e se encerrando no processo, ele é contado em função de um processo em curso, ele é um prazo processual. E aí, como o CNJ disse que só se suspendem os prazos processuais, só os prazos processuais estão suspensos. Então, um prazo para propor uma ação rescisória, o prazo para propor um mandado de segurança, o prazo para propor uma ação que é prescricional ou decadencial, não está alcançado pelo CNJ e nem poderia, né? Porque prazos processuais, prazos prescricionais ou decadenciais só podem ser previstos, e sua interrupção e suspensão também só podem ser previstos por lei, né? O CNJ não poderia suspender. Né? Então, esse é um ponto. Mas o que precisa também ser destacado é que o próprio CNJ ressalvou urgência. E se não ressalvasse, a ressalva vinha da Constituição, né? Nenhuma ameaça pode ser afastada do controle jurisdicional. Então, fico pensando nos seguintes exemplos. Eu entro, peço ao juiz uma tutela de urgência e ele intima o réu para se manifestar antes de apreciar ou para que o réu esclareça um ponto de um documento que está com ele. Sei lá, vamos pensar nesse exemplo. Esse prazo é um prazo processual, ele está suspenso. O juiz concedeu a liminar e me deu um prazo para cumprir. Esse prazo é processual, segundo vem sendo entendido pela jurisprudência. Esse prazo está suspenso. Parece-me que, embora sejam prazos processuais, eles não estão suspensos, porque eles viram em torno da urgência. Eles estão ali fixados ou previstos ou estabelecidos para ou
o juiz apreciar aquela situação de urgência ou para que a ordem dada em razão da urgência seja cumprida. Então, embora sejam prazos processuais, eles não podem estar suspensos pela determinação do CNJ. Então, esse que é um ponto que também me parece importante. E ainda sobre prazos, o que mais chama atenção nesse contexto de pandemia, de calamidade pública, são os prazos, né? É o que mais chama atenção. Mas aí isso me faz refletir também sobre a possibilidade de negócios processuais em torno dos prazos, que me parece já haver um consenso, tanto na doutrina como nas poucas decisões que já saíram sobre isso. É possível, não há dificuldade de nós prevermos ou nós convencionarmos sobre prazos processuais. Então, se o CNJ suspendeu, nada impede que eu e meu adversário, num processo, convencionemos para que no nosso processo os prazos não fiquem suspensos. Nós precisamos que aquela disputa seja solucionada, mesmo no momento de crise, mesmo no momento de pandemia, de calamidade pública. Então, nós podemos apresentar ao juiz uma convenção para que ele prossiga, que nós vamos cumprir os prazos, que o processo tenha seus prazos computados normalmente sem suspensão. Então, me parece que isso ilustra a possibilidade de um negócio processual nesse período. Mas, como eu disse, os processos não estão suspensos, só os prazos, né? E aí eu já tomo a liberdade de avançar para outros pontos, para que nós não fiquemos só nos prazos. Um ponto que me chama a atenção, né, nesse contexto todo, é um que Zanetti terminou destacando aí quando me apresentou, falou aí do meu livro publicado lá em Portugal, que foi fruto da minha pesquisa de pós-doutoramento. A pandemia, ela é um fato processual superveniente, né? Ela surgiu em relação a processos que estão em curso ou a situações que vêm sendo já discutidas. E como é um fato processual, ela pode ser também um fato jurídico no sentido estrito material, né? Ela pode alterar uma obrigação já constituída, ela pode constituir um direito, modificar ou extinguir o direito no âmbito das relações contratuais, obrigacionais, em várias situações, até nas trabalhistas, né, vem se discutindo muito isso. Há uma influência, e esse fato que é jurídico, ele pode, né, pois justamente por ser jurídico, né, a eficácia dele pode ser de constituir, modificar ou extinguir um direito. Isso, então, deve ser levado em conta pelo juiz no momento da sua sentença. E aí o artigo 493, né, ele incide, né, nesse sentido. Né? Eu até defendo aí no livro, contra a grande maioria da doutrina brasileira e portuguesa, né? Terminou havendo uma comparação entre ambas, porque é uma recíproca influência em vários assuntos, sobretudo nesse. Então, toda a doutrina brasileira e portuguesa, e é curioso que tudo se repete, né? Há uma repetição acrítica em muitos pontos. Toda a doutrina brasileira e portuguesa entendem que o fato superveniente não pode, ele pode constituir direito, e o juiz deve levar em conta, desde que não mude a causa de pedido. Então, eu penso um pouco diferente. Eu acho que o fato superveniente pode mudar a causa de pedido remota, desde que o pedido se mantenha. E aí eu dou até alguns exemplos, mas por conta do pouco tempo que temos, para ficar num exemplo, imagine que eu propus uma ação de despejo por denúncia vazia. A causa de pedir remota foi a denúncia vazia. Né? O contrato, evidentemente, e a denúncia vazia. Mas imagine que no curso do processo o sujeito deixou de pagar. Um fato superveniente que me constitui um novo direito ao mesmo despejo postulado. O pedido é o mesmo. Mas ele é um novo fato que me constitui o mesmo direito. Então, em vez de eu propor outra ação, agora de despejo por falta de pagamento, eu posso simplesmente informar o juiz que houve, que há essa falta de pagamento, e esse ser um fato adicional para
reforçar o meu pedido de despejo. Evidentemente que isso, para ser levado em conta pelo juiz, tem que permitir antes o contraditório, né, que hoje está, quando eu escrevi, não estava expressamente assegurado, escrevi ainda na época do código anterior, mas o artigo 10 reforça aí, como nós sabemos, a necessidade de o fato superveniente ser objeto de contraditório para que o juiz decida. Como é praticamente uniforme na jurisprudência, o artigo 493 ele se aplica também no âmbito dos tribunais. Então, eu posso apresentar esse fato superveniente na minha apelação. Ela já consta das razões da apelação. O fato surgiu agora quando eu já estava com prazo para apelar, não tive como alegar antes, porque o fato é superveniente, ele aconteceu agora. Ou no curso da apelação no tribunal, já apelei, mas o fato surgiu agora, isso pode ser decisivo, pode influenciar o julgamento do tribunal, eu posso invocar e alegar. E aí o tribunal vai aplicar o artigo 10, mas há, como nós sabemos, o artigo 933, 933, que é bem específico, as partes terão aí 5 dias, né, nesse caso o meu adversário, ou se o tribunal perceber de ofício o fato superveniente, ambas as partes serão intimadas para em 5 dias se manifestarem sobre isso. E tem aí a discussão se é possível o fato superveniente ser invocado num recurso especial ou extraordinário. Hoje, esse assunto é mais fácil de ser discutido por causa do artigo 1034, né, que consolidou a ideia do efeito translativo, da profundidade do efeito devolutivo no recurso especial extraordinário, né? Então, se o recurso for admitido por qualquer motivo, né, a jurisdição abre, como se diz, para o Tribunal Superior e ele vai julgar a causa, né? Não é corte de cassação, é corte de revisão. Eles vão poder examinar o fato superveniente, desde que uma outra questão pré-questionada, que tenha permitido a admissibilidade do recurso, viabilize, então, o exame do caso pelo Tribunal Superior. Então, acho que isso é um ponto importante que merece a nossa atenção nesse contexto de pandemia, né? E é o outro ponto que eu tinha reservado para que nós conversemos, né? Não sei se haverá um debate depois, por isso que eu estou deixando aí alguns pontos para que haja um maior aprofundamento no nosso debate. A ideia é imagino essa, conhecendo o nosso Zanetti. Estamos conhecendo o nosso Zanetti, eu sei tomando que. Notas aqui para E aí, o último ponto que eu queria destacar para nosso debate é exatamente o artigo 505, inciso 1, né, que é o da chamada ação modificativa, que é o grande exemplo que nós usamos para ilustrar. Travou? Porque nos ajuda a ilustrar a hipótese. Travou um pouco aqui, Todos Léo. sabemos que numa ação de alimentos. Travou um pouquinho aqui, se tu puder Oi? repetir. Qual é o artigo do CPC? É o 505, inciso 1. 505, inciso 1. Voltou aí o som? Voltou, pode falar. Voltou. Então, como eu ia dizendo, o artigo 505, inciso 1. Ele é importante nesse contexto que estamos vivendo. E ele não é uma ação rescisória, ele não é uma ação que desfaz coisa julgada, não é uma ação de revisão da coisa julgada. Ele é uma ação que julga um novo pedido a partir de um novo fato, né? Ele surge exatamente por conta da cláusula rebus sic stantibus. E aí eu queria dar o exemplo da ação alimentos só para ilustrar, porque nos ajuda a compreender. Todos sabemos que os alimentos são concedidos por um juiz, considerando que o alimentando necessita e o alimentante pode pagar, né? Então, necessidade e possibilidade. Se eu necessito de 2.000 e você pode pagar os 2.000, então o juiz vai condenar nos 2.000. Se daqui a 2 anos a minha necessidade e a sua possibilidade se mantém, não tem o que rever, coisa julgada. Mas se daqui a algum tempo eu não necessito mais, ganhei na Mega Sena, ou ganhei uma herança de um tio que eu nem sabia que existia, né? Ou passei a exercer uma atividade bacana que me remunera bem,
ou você agora não tem condições de pagar, está desempregado, entrou em crise, enfim. Esse é um fato, uma situação de fato nova que altera o contexto. Eu me lembro de uma metáfora boa, eu acho que é de Ovídio, que acho que o Zanetti vai poder me ajudar nisso, é que diz que a coisa julgada é uma fotografia e não um filme, né? Então ela é fotográfica, ela tira a foto daquele estado de fato de direito. Se o estado de fato de direito mudam, ou um ou outro, a foto está lá, registrou aquele momento, mas a cena agora é outra. Então eu posso entrar com uma ação e eu não estou a ofender a coisa julgada, porque o fato é outro. Eu não estou diante da tríplice identidade, não é a mesma causa de pedir. Eu vou agora entrar com uma ação para me manter no exemplo dos alimentos, para revisar, tanto para aumentar como para diminuir valor, ou para me exonerar, eventualmente, da obrigação de prestar os alimentos. E aí eu não estou desfazendo a coisa julgada, o que foi pago, aquilo era devido. Eu estou agora pedindo a mudança, né? E para mim, Monte de Miranda é o melhor autor sobre isso, porque ele diz que essa ação modificativa ela é uma ação mandamental, o juiz vai dar uma contra-ordem, ele vai dizer que aquilo não precisa mais ser cumprido, porque o fato é outro. Ele não está desfazendo a decisão, ele está agora diante de um novo cenário, dando uma nova decisão para esse novo cenário, é uma nova fotografia. Né? Há um filme, aquela cena foi fotografada, e agora uma nova lá na frente vai ser fotografada novamente. É outra foto que é tirada. E nesse cenário, parece-me que a gente vai precisar pensar bem na ação modificativa. Né? Ela pode ser importante, né, para situações que se alterem diante desse contexto de pandemia. Né? Em situações, inclusive, com coisa julgada já produzida. E aqui também a gente também ganha muito relevo, sobretudo em ações mais sofisticadas, em ações coletivas, em processos estruturantes, né? As técnicas processuais, né? A flexibilização procedimental que o código trouxe, né? O intercâmbio entre técnicas especiais ou específicas, os negócios processuais. Então, tudo isso vai ser muito importante para que nós nos aperfeiçoemos como profissionais, né, no uso de técnicas que possam ajustar-se melhor a essa situação e ao pós-Covid, que eu acho que vai ser um problema. Eu acho que há um risco de colapso no judiciário. Né, talvez seja o caso de reforçarmos aí as nossas habilidades negociais, né, estimularmos os meios adequados de solução de disputas, tentarmos mediação, negociação, né, pensarmos em desenhar aí algum meio, um novo meio, porque há o risco de um colapso. Né? Mas, por outro lado, que legados essa pandemia poderia deixar para todos nós? Vejam que eu comecei dizendo que a gente tem um problema de fonte normativa, e acho que eu poderia ter dito isso, mas posso dizer agora, desde a virada linguística, que se consolidou a ideia de que texto e norma não se confundem, né? Todos sabemos que a norma é o fruto da interpretação que se faz do texto, mas nós vivemos um direito muito sofisticado hoje em dia, porque a quantidade de textos é muito grande. Eu até já conversei muito isso com o Zanetti, ele, a partir até de algumas coisas que ele já escreveu, hoje eu acho que a relação entre o código e as leis, e é algo que eu penso até em escrever, eu tenho refletido muito sobre isso, a relação entre o código e as outras leis não é mais uma relação de subsidiariedade, não é mais uma relação de lei geral versus lei especial. A gente vive situações de incidências conjuntas, né, ou múltiplas, e isso gera um problema sério. O direito está muito sofisticado para a realidade prática. Né? E aqui eu espero que isso não soe arrogante, nem quero nos colocar num patamar acima dos outros profissionais, mas muitos dos advogados, juízes, dos profissionais ainda não estão acostumados com um nível de sofisticação. Muitas das ferramentas que nós estudamos em nível de mestrado, doutorado, que estão aí nas obras monográficas, são ainda sofisticadas para muitos profissionais. Então, a gente precisa realmente
é aproveitar o legado do COVID para estimular ainda mais o uso dessas ferramentas que ainda, volto a dizer, são sofisticadas para muitos. Muitos advogados ainda não compreendem o que é um negócio processual, o que é usar uma técnica especial de um procedimento para outro. Ainda a formação da legalidade estrita, né? O procedimento é fixo, é rígido, cada um tem aquela sua lógica. Então, é preciso ter esse empenho. E acho que também um dos legados que pode haver de aí de maior solidariedade, certamente, né, que não deixa de ser importante para o direito, né, termos mais solidariedade, haverá aí um investimento maior em tecnologia. Muitos tribunais não têm ainda videoconferência, embora o código preveja e garanta sustentação oral por videoconferência. E aí essa oportunidade de muitos estão estabelecendo já. Mas, por outro lado, a gente não pode, a gente precisa se preocupar para não permitir que o contato presencial e humano seja eliminado do direito. Não o risco, me permite, talvez isso seja mais extrajurídico do que jurídico, mas eu acho que é importante dizer, um dos riscos que nós sofremos é o juiz dizer, ele está vendo que não precisa receber o advogado, a época da Covid deu certo, ele mandava um e-mail, despachava. Né? A gente não pode perder o humanismo do direito, porque senão vamos trocar as pessoas por máquinas, e a inteligência artificial só tem inteligência, não tem consciência, não tem sensibilidade, e a gente precisa disso, né? Então, veja um exemplo lá do presidente do TRF, que deu a suspensão ativa. Se ele fosse um robô, ia dizer, a jurisprudência não permite, e não dá, e não resolve, né? E eu acho ainda que talvez esse sirva, em termos de política judiciária, ou de administração, ou gestão, faça com que os juízes, enfim, todos os sujeitos do judiciário percebam que a gestão é importante. Né? Então, os juízes estão tendo que gerir sua unidade jurisdicional, seus assessores, virtualmente, dividindo, distribuindo tarefas. Então, ele vai perceber que isso é importante. Alguns juízes amigos têm me dito que está conseguindo produzir mais, trabalhar mais, porque conseguiu distribuir melhor as tarefas. Né, cada um em sua casa, no seu computador, o home office pode ser melhor disciplinado, melhor estimulado em algumas situações, né, e o custo, administrar custo, o judiciário está vendo que nós temos fóruns gigantescos, vazios aí, fechados, talvez, será que a gente precisa de estrutura tão cara assim, né? Mas enfim, são reflexões extrajurídicas, mas que termina repercutindo no processo, porque é a máquina judiciária ali em movimento, sendo gerida, e termina tocando num ponto que é caro para todos nós que temos estudado o processo atual, que é a eficiência. Né? Então, se a prestação judicial for mais eficiente, e talvez reforce também que nós devemos nos preocupar com solução de disputas, que não necessariamente é uma decisão a ser dada por um juiz. Né? Então, a gente precisa pensar aí, eu acho que começa a ficar repetitivo, porque já disse isso, é que a gente tem que pensar em meios que, estou tentando evitar o termo alternativo, por conta aí dessa retórica atual do sistema multiportas, mas alternativos, né, que não fiquemos só no judiciário. Adequados, talvez. Então, adequados, é porque eu queria usar o alternativo mesmo, porque o judiciário, nesse momento, está sendo, né, o caminho único praticamente a ser buscado nesse momento, né? Tem havido já uma explosão de demandas, né? Não que nós já não tivéssemos, não, mas aumentou ainda mais. Então, meu querido Zanetti, meus queridos companheiros que estão todos aqui, essas são algumas reflexões que eu pensei em trazer para o nosso debate. Não sei se era isso o esperado, mas enfim, o que falar da COVID-19 no processo. Acho que eu pensei nisso, prazos, fatos supervenientes, ações modificativas, negócios processuais, plantão, e podemos aí pensar em outras regras que eu ainda não pensei, e estou à disposição para o debate. Eu não vou me despedir ainda, porque eu tenho certeza que haverá ainda. Nós teremos muitos debates, com certeza. Espetacular, Léo, eu achei que foi uma oportunidade única da gente ouvir uma reflexão profunda sobre esses temas que, como tu mesmo disseste, às vezes passam desapercebidos pelos processualistas, porque parecem coisas básicas. Na verdade, são coisas que estão relacionadas ao cotidiano do foro e, nesse momento especial,
eles se tornam ainda mais relevantes, né? Eu acho que a boa doutrina é aquela que elimina as complexidades e os problemas desnecessários do sistema de justiça. E a gente está tendo agora a oportunidade de fazer essas reflexões antecipadamente para construir, nesse período de suspensão, as saídas para que não gere o colapso do sistema de justiça logo adiante. E, nesse sentido, a tua contribuição é muito importante. Eu queria saudar aqui o Antônio do Passo Cabral, que está conosco aqui nesse debate. Como tu falou de... Eita, como é que eu vejo, hein? Aqui embaixo, aqui, você consegue ver todos os colegas que estão na... Ah, tô vendo aqui, que beleza. É. Abraço, Cabral. Saudades suas, meu velho. Como tu falou de flexibilização, e tu, o Cabral e o Fred têm aquele belíssimo livro sobre dos procedimentos especiais, as técnicas especiais, eu acho que seria uma boa nós começarmos com uma pergunta da Clarissa Vencato, que é exatamente sobre os negócios processuais, que nós temos aqui a felicidade de ter o Antônio e você ao mesmo tempo, para refletir um pouco sobre como nós podemos avançar com esses negócios processuais. Eu vou fazer uma pergunta que eu já tinha pensado, que tem a ver com protocolos judiciais, né? Fazer aqueles negócios processuais mais amplos, com partes que são partes habituais, grandes litigantes, por exemplo, instituições financeiras ou o próprio Estado, né, Fazenda Pública. Seria possível nós pensarmos numa gestão processual de prazos, de processos nesse momento para protocolos judiciais com grandes litigantes, a fim de melhor tratar o acervo desses grandes litigantes? Acho que sim. Eu não vejo nenhuma dificuldade. A única dúvida que eu tenho, acho que eu até já falei isso com o Cabral, já faz algum tempo, a única dúvida que eu tenho sobre os protocolos ou negócios processuais coletivos, como o Fred prefere chamar, é sobre a eficácia subjetiva e geográfica, né? Então, imagine que um protocolo, sei lá, pensando aqui alto, um protocolo desse determina que as intimações serão feitas por WhatsApp. Imagine um advogado tradicional que diz, rapaz, eu não uso WhatsApp ou eu não quero isso. Como é que ele se insurge? Como é que ele exerce um opt-out, para usar a linguagem do processo coletivo, já que é um negócio coletivo, né? E esse acordo feito, sei lá, entre a OAB e o tribunal, alcança todo o Estado? E se for um tribunal regional federal, precisa das outras seccionais? Enfim, eu tenho algumas dúvidas sobre a representatividade e o poder de os sujeitos envolvidos exercerem opt-in e opt-out. O ideal, verdade, seria uma regulamentação melhor sobre isso, né? Na verdade, mas eu tenho dúvidas sobre Tu trouxe um acréscimo na pergunta, que é os negócios processuais coletivos, né? Que aí dependeriam de uma adequada representação. Eu estava pensando mais em relação à conduta de grandes litigantes e acordo em relação a eles mesmos. E aí eles estariam adequadamente representados porque estariam se representando no próprio negócio. Né? O negócio não vincularia terceiros. O Cabral tem muito essa clareza e discute muito, como tu bem colocaste, esse problema de negócios que vinculam a terceiros. Seria bom talvez o Cabral também falar um pouco sobre isso. Não sei se ele está interessado em entrar nessa discussão junto conosco. Eu ainda não tive a oportunidade, porque tive um compromisso no mesmo momento, Cabral. Não consegui ainda assistir a live que vocês fizeram, tu e o Didier. Mas eu gostaria de te ouvir um pouco sobre isso, sobre essa questão da Covid, negócios processuais, batendo uma bola aí com o Léo. Boa noite aí a todo mundo, um abraço a Léo, parabéns aí pela exposição. Também estou com saudade de todos, né? É engraçado como a gente fica distante mesmo e sente falta de a gente se encontrar sempre nesses eventos, palestra, né? Congresso, essas coisas. Mas, de alguma forma, essa aproximação virtual permite a gente matar a saudade. Eu gostei bastante das reflexões do Léo sobre essa utilização dos negócios como uma forma de adaptar o processo nesse cenário emergencial para as necessidades das partes. A gente falou en passant disso, eu e Fred, porque estava terminando o tempo lá da live dele no Instagram e a gente não pôde aprofundar.
que realmente num cenário de emergência, talvez o interesse das partes seja menos uma determinada formalidade prevista na lei ou em qualquer resolução do CNJ, e mais a resolução do problema. Então, às vezes as partes podem querer não só convencionar contra a suspensão, como o Léo colocou na exposição dele, mas também outras questões podem ser do interesse das partes, abrir mão de provas que talvez tivessem sido requeridas no momento anterior. Então, elas podem convencionar, vamos abrir mão das provas testemunhais, não tem audiência, o processo segue para a sentença, a gente consegue resolver esse problema. Sabe-se lá até quando vai ficar esse isolamento, suspensão de atividades judiciárias. Muitos tribunais têm suspendido as audiências nos processos em que as audiências são necessárias. Talvez as partes pudessem convencionar isso, né? E aí, nesse ponto, o processo caminharia num cenário diferente em que ele caminharia num momento de normalidade, né? Outra questão que parece interessante, eu tenho refletido sobre isso, foi uma ideia que um desembargador aqui do Rio de Janeiro me consultou há pouco tempo, que ele parece que está querendo publicar até um artigo desse de blog, de blog jurídico, e aí eu devolvo a pergunta para o Léo e para os colegas todos que estão nos assistindo aqui. A ideia dele é o seguinte, que a gente tem uma posição majoritária no Brasil de que, nos recursos, o relator... quer dizer, o juiz natural dos recursos é o órgão colegiado, né? E o relator funcionaria como uma espécie de um porta-voz. Se nesse momento, se as partes não poderiam, por negócio processual, transferir a competência para o julgamento do mérito dos seus recursos para o relator, mesmo fora das hipóteses do 932. Quer dizer, transformando o relator no juiz natural do recurso, para que eles pudessem obter de forma mais rápida, mesmo sem uma sessão presencial e tal, o julgamento dos seus recursos. Talvez isso seja do interesse de alguns litigantes. Então, eu devolvo a pergunta aí aos colegas, que é mais uma provocação, né, que ele me fez e que eu trago aqui para o debate, de como os negócios processuais podem atuar nesse momento aí de anormalidade institucional do judiciário. Eu vou aproveitar a tua pergunta, Léo Cabral, para botar uma pimenta aqui na discussão com o Léo, que é o artigo 935. Porque no artigo 935 fala que a sessão de julgamento tem que ter a data da publicação da pauta e a sessão de julgamento pelo menos 5 dias, e 5 dias seria um prazo processual em dias úteis, antes da sessão de julgamento. E eu refleti um pouco sobre isso, porque esse artigo, quando você lê os parágrafos, ele tem a cara do código anterior, ele tem a cara... Porque ele fala até em as partes, será permitida a vista dos autos em cartório após a publicação da pauta de julgamento. Parágrafo 2º, afixar-se-á a pauta na entrada da sala em que se realizar a sessão de julgamento. Então, ele tem a clara do processo físico, não? E aí eu fiquei me perguntando se poderia mesmo gerar uma nulidade não ter observância desse prazo, porque como é um prazo processual, ele estaria suspenso, não? E se uma alternativa talvez fosse essa que o Cabral sugeriu, ao invés de ter a sessão de julgamento, ter essa delegação para o relator julgar isso, além das hipóteses normais do 932, resolveria o problema, por isso a conexão com a pergunta do Cabral, ou se nós não teríamos que refletir um pouco mais profundamente sobre essa relação entre prazos processuais e suspensão do processo, né? O Léo deixou muito claro, apontou várias vezes aqui essa distinção, mas como o processo é uma sequência de atos que se desdobram no tempo em uma larga medida, acaba que muitos dos atos processuais dependem desse desdobramento temporal, sem os quais o processo não poderia avançar. Então, eu... fiz aqui uma espécie de uma conjugação das perguntas, porque essa era uma questão que me afligia, porque eu estava pensando aqui nos casos em que esses prazos não geram, e essa é a questão principal para mim. Esses prazos, eles existem, são prazos processuais, mas eles não são prazos preclusivos. Não é para perda da oportunidade, não é como o caso do recurso. Talvez aí pudesse ter uma diferença técnica ou dogmática importante, Léo. Eu estou aqui refletindo sobre isso, não queria perder a oportunidade de te ouvir sobre isso também, já agregando com a pergunta do Cabral, que foi muito boa. Certamente, todas as questões juntas, né, geram aí a
possibilidade de um debate bom entre nós. Eu vou ver como é que eu começo aqui. É, primeiro, como eu tinha dito já desde o início, estamos diante de um cenário que não foi pensado e os tribunais foram pegos de surpresa, não estão preparados para julgamentos, muitos não estão preparados para julgamentos remotos ou virtuais, enfim, como queira chamar. É, e alguns até, tem saído aí as notícias, né, de o ministro não estava de toga, ou teve um no Amapá que estava sem camisa, né, até esse tipo de falta de boas práticas, eu acredito, boas práticas no ambiente virtual, na verdade. É, né? Eu acredito que o do Amapá não sabia que aparecia a imagem dele. Né? Não é possível que ele achava que podia estar ali sendo visto. Né? Mas o que é que me parece? Os regimentos que eu tenho visto sobre julgamento virtual, o julgamento, eles são colocados para o julgamento eletrônico, virtual, o remoto, ainda estou tentando entender a diferença desses três termos. É, há uma padronização. A maioria coloca aqueles que não têm sustentação oral, né, embaixo de declaração, agravo interno, e dá a opção do advogado ou da parte pedir para que ele seja retirado da pauta, para que ele aguarde um momento para a pauta presencial. Talvez porque ainda não tenha, e o Supremo se antecipou a isso, talvez ainda não tenha uma estrutura para sustentação oral. O Supremo se antecipou agora e fez o primeiro julgamento na terça, né, com sustentações orais enviadas por áudio ou vídeo. Que é a minha preocupação, Cabral e Zanetti, e que é a preocupação de todos nós, certamente, é com a garantia dos direitos fundamentais do processo. Né? Então, se isso puder ser feito sem arrepiar ou arranhar as garantias do processo, não há problema. E aí, tentando responder diretamente às perguntas, e indo logo para a Dizanete, que é menos difícil, e aí vou me preparando para a mais difícil, que foi a de Cabral, me parece que, de fato, o prazo que é processual está suspenso, mas o sujeito teve a oportunidade de clicar lá no sistema e dizer: eu não quero a sessão virtual. E acho que aí a boa-fé termina sendo uma medida de bloqueio ou uma diretriz interpretativa. Se o sujeito não impugnou, não se insurgiu com a pauta virtual, entendeu que podia ser, estava tudo bem. Né? Houve o anúncio, embora o prazo não esteja correndo, mas ele, aqui o Tribunal de Justiça, ele está fazendo na Câmara Regional de Caruaru, aqui a gente tem duas câmaras que ficam numa comarca no Agreste, são as câmaras que estão fazendo mais julgamentos virtuais, porque são desembargadores mais jovens, mais ligados à questão tecnológica. Eles estão respeitando o prazo de 5 dias, embora ele não seja rigorosamente computado em razão da resolução do CNJ. Tanto que na quinta-feira, agora a última quinta-feira que foi quinta-feira da Semana Santa, eles não publicaram para não ter problema, porque os 5 dias úteis não dariam para a sessão seguinte, né? Porque quinta e sexta foram feriados, né? No calendário daqui. Então, eles estão respeitando isso. Então, veja, se o sujeito não impugnou, o prazo foi respeitado, embora formalmente não contado, eu acho que não há problema. E aí, Cabral, me lembrei muito de você quando eu refleti sobre esse assunto, porque você sabe, já lhe disse, eu gosto muito do seu livro de nulidades, e eu terminei também escrevendo isso, citando você, né, copiando o que você disse, que a nulidade, como nós sabemos, precisa de prejuízo, e não é um prejuízo genérico, né? Você tem que comprovar concretamente, né, o prejuízo efetivo, não há prejuízo implícito. Mas eu começo a pensar, queria trazer aqui para a nossa reflexão, que esse talvez, o prazo 935, pela nossa jurisprudência, não sei se ela está certa ou errada, estou só diagnosticando, não estou valorando, talvez esse seja um exemplo na nossa jurisprudência de nulidade presumida ou de prejuízo presumido. Porque se nós investigarmos todos os precedentes sobre esse assunto, vamos ver que é automático.
não cumpriu os 5 dias e o sujeito não esteve na sessão, é nulo. Assim, não é nulo, é automático. Se ele embargar ou questionar, vão anular o julgamento. Né? E se ele não embargar, não impugnar, foi sanado por falta de impugnação. Mas temos prejuízo aí, talvez, em ré ipsa, para usar a terminologia que não é tão adequada, mas que é utilizada pelo porque, STJ. Como ele comprova prejuízo? Ele não esteve lá. O objetivo do prazo é dar tempo dele se organizar, para ele comparecer, para ele se preparar, mesmo que não caiba sustentação oral, para ele fazer um esclarecimento de fato, para ele poder eventualmente despachar com os desembargadores antes, né, apresentar aí um memorial, explicar melhor, enfim, é tudo isso. Então, parece-me que esse talvez, eu estou no talvez, é uma reflexão que eu queria compartilhar com vocês, parece-me que esse talvez seja um exemplo de prejuízo presumido ou de nulidade que basta o prazo não ser preenchido e o sujeito não estar presente. Mas volto ao exemplo do julgamento virtual, que é o que nos interessa, né? Os regimentos, como eu disse, pelo menos os que eu examinei, o sujeito tem que previamente impugnar. Então, se ele não impugnou, acho que a boa-fé entra aí como um elemento importante nesse nosso debate. Se ele não impugnou previamente, né, e o prazo foi cumprido, né, e é um procedimento que não tem sustentação oral, pelo menos a maioria dos regimentos, os julgamentos eletrônicos são aqueles de agravo interno, de embargo de declaração, de pedido de vista, e aí não há problema, né, não haveria problema, não haveria esse prejuízo. Mas se ele impugnou e ainda assim foi julgado, aí eu acho que tem um problema diante de nossa jurisprudência. Eu ainda não fiz o passo adiante, que é refletir se a jurisprudência está correta. Eu estou apenas descrevendo e trabalhando com essa descrição. Agora, sobre a pergunta de Cabral, ela é muito boa, mas eu assim, não tinha pensado sobre isso, então estou tendo que fazer a reflexão agora. Estou com risco de trabalhar mais no sistema 1 do que no 2, né? No rápido e não no devagar. Mas a jurisprudência que eu me lembro sobre esse assunto, desde o código anterior, é que se for garantido o agravo interno depois, o relator pode julgar. Há vários casos que chegaram, tanto no Supremo como na CJ, de que o relator aplicou o antigo 557 quando não cabia, não havia súmula de jurisprudência, ele simplesmente julgou monocraticamente, dizendo que dando provimento ou negando provimento. E o provimento, todos nós lembramos, já era mais rigoroso, né? Tinha que ter súmula do Tribunal Superior e, às vezes, o desembargador, o relator, dava provimento com base em súmula do Tribunal Local, que não autorizava o provimento monocrático, mas dava. Muita gente impugnava isso, chegava no Supremo, no STJ, às vezes ministro do próprio Supremo, o ministro Carlos Veloso, tem uma decisão monocrática clássica, que é proclamando a inconstitucionalidade daquela regra que afasta a impenhorabilidade do bem de família quando o sujeito é fiador num contrato de locação. Então, ele julgou monocraticamente, proclamando a inconstitucionalidade sem precedente, sem nada. E aí, houve o agravo interno e disseram, não, o agravo interno garante, não tem problema. Então, se o agravo interno for garantido, em princípio, eu estou raciocinando no talvez, não em princípio, porque eu não tinha ainda refletido sobre esse exemplo, em princípio, parece-me que as partes podem negociar isso e permitir que o relator decida. Mas o agravo interno tem que ser garantido, por quê? Porque, Cabral, acho que deve estar nos ouvindo, porque senão eu perco o direito ao recurso especial. Porque estou pensando nisso agora, certo? Não tinha refletido, volto a dizer. Como nós sabemos, o recurso especial extraordinário exige esgotamento prévio das instâncias ordinárias. E esse negócio, parece-me, Cabral pode me corrigir se eu estiver dizendo alguma besteira, parece-me que o negócio não pode vincular o Supremo no STJ. Eu não posso dizer, não, mas o STJ, veja, a gente disse que o relator jogava sozinho, você tem que aceitar o meu especial e meu extraordinário. Eu não preciso do agravo interno. Eu acho que isso não pode vincular o Tribunal Superior, mas é um acho, estou pensando aqui. Então, se o agravo interno puder ser garantido, né, eu acho que não tem problema. Né? Já adiantou e vai ao agravo interno, que é um recurso sem necessidade de sustentação oral, entra nessa previsão dos regimentos que poderia ir para a pauta virtual. E aí talvez seria um venir e o sujeito aceitar que o relator julgue e depois dizer que o agravo interno não pode ir para a pauta virtual. Né? Talvez pudesse fechar bem. E aí, só para dar uma provocada em Cabral, talvez uma piada interna aqui, veja, Cabral, que esses dois exemplos, tanto o seu como o de Zanetti, são exemplos de negócios processuais feitos com o tribunal. Né? O do plenário virtual, ele está oferecendo,
né, que vai para o plenário, e como eu não impugnei, eu aceitei. E aí depois eu não posso dizer que é nulo, porque o prazo estava suspenso, né, os 5 dias do 935. O outro, de permitir que o relator julgue, estou negociando ali um negócio processual, né, uma convenção, melhor dizendo, e depois eu não posso dizer que estava errado, que é nulo. Né? Eu sei que estou fazendo essa provocação em homenagem a Cabral, porque, para quem está assistindo, não sei todos que estão assistindo, não sei se todos sabem, Cabral defende há muito tempo e com muita garra, como sempre, que o órgão jurisdicional não pode ser agente do negócio. Mas, de todo modo, na linguagem de Cabral, na premissa dele, seria um ato conjunto, como ele diz, e entraria aí, talvez a conclusão possa ser a mesma, né? Eu não, é, não, a, um ato a própria conjunto boa fé, que é um foi negociado. Tertium genus aí. E aí o enfim, aí vou começar a ser repetitivo. Eu acho que, em princípio, né, uma reflexão sem maior amadurecimento, sem uma ponderação mais demorada, eu acho que sim, nos dois exemplos. Excelente, eu acho que foi muito esclarecedor e até eu fico aqui me perguntando... Não sei se Cabral quer falar alguma coisa. Vou passar para ele. Interferindo na sua condução aí, não sei se... Vou passar para ele agora. Muito esclarecedor e se ele estiver aí na sala, né? Cabral! Estou aqui. Na verdade, Léo, eu também não refleti sobre esse aspecto, não. A ideia, como eu falei, não é minha, é de um desembargador aqui do Rio, Luciano Reinaldo. Mas. Cortou. Pelo que eu entendi, o acordo era um acordo que não envolvia. Cortou? Alô? Alô? Está cortando um pouco, mas a gente está conseguindo te ouvir. Tá. É o seguinte, a ideia dele me parece que o acordo seria das partes, não envolveria o judiciário, embora. Cortou, Cabral. Conexão. Vinculasse o judiciário, transformando a competência para o julgamento de mérito. É porque eu tô no interior, então eu tô na montanha. Conexão. Realmente está cortando um pouco, Cabral. A ideia é que o tenha sido o relator. Então não haveria agravo interno e as instâncias hoje necessariamente os recursos excepcionais. Eu acredito que o Cabral... Eu até tentei tirar o vídeo, Cabral. Talvez, se tu tirar o vídeo, ajuda a diminuir um pouco a necessidade de conexão. Mas eu acredito que ele está observando que seria só um negócio entre as partes e aí seria uma questão de validade, né? Se o julgador vai considerar válido ou não esse negócio em relação a ele. E que isso teria um efeito de esgotamento das instâncias se tivesse validade, e que aí não caberia agravo interno. Acho que era esse o caminho que ele estava seguindo. Está sem som, eu vou te devolver aqui, Léo. Pronto. Eu tinha tirado achando que melhorava a conexão para Cabral e depois esqueci de colocar. A minha dúvida, como eu disse, é se isso pode vincular o Tribunal Superior, né? Porque aí as partes estariam abrindo mão do recurso especial extraordinário. A não ser que elas abram mão, queiram abrir mão do recurso especial extraordinário, que também não tem nenhum problema, né? Mas eu acho que o problema vai ser o mesmo, né? Vai ser um problema do tribunal que deve analisar, considerar válido ou não o negócio. O negócio foi feito entre as partes, há um risco do tribunal considerar válido ou não. Elas assumiram esse risco. E aí, a partir daí... Na minha opinião, ele é válido, as partes são capazes, o objeto é lícito. Ele pode ser ineficaz, né, para o Tribunal Superior ou para o próprio tribunal, talvez. Se o tribunal entender que não está vinculado a ele. Eu acho que para o tribunal local, não vejo problema de ser eficaz.
Essa é uma outra, do nosso período. Essa é uma outra pergunta que eu tinha pensado em fazer para ti, essa diferença entre nulidade e eficácia em relação aos atos processuais praticados nesse período. Porque podem ter casos de ineficácia e casos de nulidade. Não sei se chegou a refletir um pouco sobre isso. Sim, eu gosto muito desse assunto. Cabral, né? Voltou. Cabral voltou. Oi, Cabral. Oi, pessoal. E nesse caso, as partes poderiam convencionar, e isso não teria envolvimento do judiciário, embora vinculasse o judiciário, e com a transferência da competência para o julgamento de mérito para o relator, por meio do negócio jurídico, as instâncias ordinárias seriam exauridas na decisão unipessoal, na decisão monocrática. Então, as partes não perderiam os recursos excepcionais por conta do negócio. Acho que isso nunca passou na cabeça dele. De todo modo, é uma ideia, né? Algo que se tem pensado para adaptar esse processo nesse cenário de emergência. Agora, eu queria ouvir, posso fazer mais uma pergunta, Zanetti? Claro, claro, meu amigo. Também não quero deixar os demais também entrarem, mas o Leonardo falou ali que queria falar um pouquinho mais sobre questões do federalismo e tal, e ele sabe que esse é um tema que também me interessa muito. Então, eu queria ouvi-lo mais a respeito disso, porque eu acho que não deu tempo aí de desenvolver, mas agora a gente, no debate, se der tempo, se a gente puder voltar ao assunto, vou provocar o Léo também a falar um pouco mais sobre isso, que eu sei que ele já deu palestra, inclusive eu não pude assistir às intervenções dele sobre esse tema. Excelente, excelente tema. Pois é, Cabral, eu estou tentando limpar a mesa para me aventurar a escrever sobre isso, sabe? Talvez, se houver fôlego, renda uma tesezinha aí. Eu preciso, em 2025, eu me tornarei, se tudo der certo, né? Se eu progredir adequadamente, me tornarei professor titular e aqui na faculdade se manteve, mesmo por progressão, a necessidade de tese. Então, talvez possa ser uma tese, não sei. Eu estou mais na fase de catalogar doutrina e precedentes sobre, para mapear o contexto do que é federalismo. E aí coloquei aqui na nossa conversa mais um diagnóstico que eu tenho feito, né, que o federalismo no Brasil tem ganhado mais importância, sobretudo nessa composição atual do Supremo, né, e dei até o exemplo daquela ação direta de inconstitucionalidade relativamente a uma lei estadual do Rio de Janeiro. Tem havido um movimento de maior importância da federação, e isso tem me chamado a atenção. Mas o que eu tenho estudado e é objeto dessa minha pesquisa que eu tenho feito, que eu iniciei ainda, estou no início, é de trabalhar o federalismo como um princípio que orienta a interpretação de normas processuais. Esse tem sido o foco da minha preocupação atual. E aí eu tenho alguns exemplos que eu tenho catalogado, né? Então, o código, por exemplo, tem um artigo que copia o artigo anterior, que copia o código anterior, que diz que as cartas precatórias devem ser encaminhadas para a primeira vara da comarca. Então, por exemplo, esse dispositivo, ele, em relação à justiça estadual, é inconstitucional, porque quem vai definir a organização judiciária local é a lei estadual, né? Então, ele deve ser interpretado conforme a Constituição para se aplicar só à Justiça Federal, conforme a Federação. Então, o Código diz, por exemplo, que as ações contra os Estados devem ser propostas no foro domicílio do autor. Então, me parece que esse dispositivo deve ser interpretado conforme a Federação, para dizer que é no foro domicílio do autor, desde que seja dentro do território do Estado. Porque não é sem razão que a Constituição diz que uma ação de um Estado contra o outro é no Supremo. Porque no ambiente federativo, o juiz de um Estado não pode julgar um outro Estado. E isso gera uma série de outras consequências que têm me preocupado. Eu estou catalogando isso, escrevendo aos poucos, né? Tem já aí umas 30 páginas, eu acho. Eu tenho pensado em muitas coisas. Imaginem uma questão repetitiva, só assim. Não é o foco da nossa conversa, mas como Cabral pediu, estou falando aqui alguns exemplos que têm me chamado a atenção.
Imagina uma questão repetitiva, uma questão de servidor, por exemplo. E hoje, nessa realidade de home office, a gente pode ter um servidor do estado de Pernambuco que mora em Petrópolis, que mora no Rio de Janeiro, trabalha home office. Né? Discutíamos mais cedo, né, num grupo nosso, que tem servidor em home office em Paris. Né? Então, imagine que o domicílio do sujeito é Rio. Ele propõe uma ação contra o estado de Pernambuco no Rio. Só que vários servidores de Pernambuco propuseram ações no estado, nas suas comarcas, e foi instaurado em RDR, no Tribunal de Justiça de Pernambuco. Vamos pensar nesse exemplo. O Tribunal de Justiça de Pernambuco vai editar um precedente obrigatório que não vai vincular o juiz do Rio, que vai julgar a ação do servidor que mora no Rio, contra o estado de Pernambuco. Como é que vai ficar isso? E o precatório vai ser expedido para onde? Na minha opinião, tem que ser expedido para o Tribunal de Justiça do estado de Pernambuco. Né? O presidente do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro não tem uma lista de precatórios do estado de Pernambuco. Enfim, há uma série de outras questões. Um IRDR no Tribunal de Justiça, acho que o Fred até já escreveu sobre isso, ele me mandou o texto. É um IRDR no Tribunal de Justiça que repercuta na atividade regulatória de uma agência. E isso tem sido objeto de ações na Justiça Federal. A ação civil pública, tem até súmula do STJ, né, 489, ação civil pública num determinado assunto na Justiça Estadual, proposta pelo Ministério Público Estadual, e um objeto idêntico na Federal. Então, o STJ, o precedente do ministro Teori, fundando-se no federalismo processual, entende que tudo pode ser reunido na Justiça Federal. Então, eu tenho catalogado esses exemplos. E mais na unidade, processual do que federalismo, né? Mas o nosso federalismo é um federalismo complicado. A gente tem muita divergência de competência, né? Vê que coisa curiosa. Imagine que o Tribunal de Justiça do Rio, vamos dar um exemplo no Espírito Santo, para não ficar só entre Rio e Pernambuco. O Tribunal de Justiça do Espírito Santo tem um determinado entendimento já pacificado de uma lei local, e aí o sujeito impetra um mandado de segurança, cuja competência originária é no Tribunal de Justiça, imagine contra um ato do governador, que geralmente é no Tribunal de Justiça, e o Tribunal de Justiça, seguindo sua própria jurisprudência sobre a lei local, e ele é soberano nisso, no ambiente federativo, ele denega a segurança, seguindo sua própria jurisprudência. Aí o sujeito entra com recurso ordinário e o STJ decide contrariamente à jurisprudência do Tribunal de Justiça sobre o direito local. Veja que problema. Esse é um problema da nossa federação. Não é sem razão que nos Estados Unidos o Tribunal de Justiça do Estado é chamado de Suprema Corte Estadual. Né? Então, no ambiente local, a legislação, todos sabemos disso, né? Só relembrando, as leis estaduais municipais, a última palavra é do Tribunal de Justiça, mas o nosso sistema tem um furo, o STJ pode julgar isso em recurso ordinário. Né? Então, há uma série de questões que eu estou catalogando para tentar mapear a federação no ambiente processual e tratar do federalismo como um princípio que orienta a interpretação de várias regras. Né? Para não proclamar suas inconstitucionalidades, pelo menos gerar uma interpretação conforme. Né? Eu dei aqui alguns exemplos, mas eu tenho catalogado outros. E eu não sei se isso vai dar algum resultado positivo, se eu consigo ter uma tese aí ou só algum trabalho menor, não sei. Por enquanto, estou mais na fase de pesquisa e de pensar nos problemas. Não sei o que é que... Se a abordagem que interessa a Cabral é essa, qual é o que é que ele pensa. Enfim. Excelente. De todo modo, eu acho que esse ambiente, esse momento de calamidade vai interferir, né? Veja que politicamente nós temos um bloco de governadores tomando decisões, diferentemente do poder central, né, da União, e o Supremo já sinalizou que os estados podem adotar medidas de combate à pandemia diferentemente da orientação presidencial, né? Então, eu acho que a gente pode ser um dos legados da pandemia, um reforço maior à federação, né? É verdade. Nós temos um federalismo que ele converge para a unidade, né? É o contrário do federalismo. Acho que tu colocou muito bem isso, né? E na Argentina, para não dar um exemplo tão longe dos Estados Unidos, na Argentina mesmo eles têm essa questão do federalismo processual, né?
Claro, desculpa claro. Te interromper. Na pesquisa que eu tenho feito, eu encontrei um precedente e algumas discussões doutrinárias nos Estados Unidos de exemplos em que o poder central tem diminuído o impacto da federação. Né? Agora, no governo Trump, tem havido medidas que têm retirado poderes dos estados. Isso gerou uma ação de estados contra a União na Suprema Corte Americana. Então, é algo assim, existem esses movimentos até no próprio Estados Unidos, o Canadá está no movimento contrário de aumentar a federação, né, de dar mais força para as províncias, né, enfim. Mas estou no início ainda da pesquisa, não sei se é esse o foco do interesse de Cabral, exatamente. Muito interessante. Eu vou fazer uma última rodada de perguntas. Eu registrei aqui para te passar depois um texto do Ferraioli sobre federalismo de governo, de instituições de governo e unidade de instituições de garantia. É uma ideia antiga do Ferraioli que eu tentei trazer para o Brasil, mas não terminei ainda o texto que eu estou escrevendo sobre isso. Eu vou passar uma última rodada aqui de perguntas. Se alguém quiser fazer mais uma pergunta, porque nós já estamos em 1h30, a ideia era tentar diminuir até 1h, mas tem sido tão interessante, Léo, que é impossível, a gente não está conseguindo. Foi muito bom te ter aqui, foi ótima a nossa conversa. Se alguém tiver mais alguma pergunta final... Léo, quer fazer alguma observação conclusiva? Eu queria começar renovando os agradecimentos por você ter me convidado, ter lembrado de meu nome. É uma satisfação participar aí do seu grupo de pesquisa, que é sempre muito qualificado e está realmente voltado para esse assunto, né, de impactos de calamidades públicas no processo, na atividade judicial em geral. Né? Pena que não houve muita interação, acho que o pessoal ficou mais anotando e ouvindo mesmo. Foi ótimo revê-lo, rever Cabral, ainda que virtualmente. Serviu aí para que matemos um pouco a saudade entre a nossa convivência. E, enfim, mais uma vez a satisfação de contribuir com a Federal do Espírito Santo. E, enfim, é isso. Acho que foi ótimo, gostei bastante, me permitiu desenvolver aí aqui algumas ideias, aparentemente menos importantes em termos teóricos, mas que parece ter um reflexo prático relevante. Eu fiquei muito feliz de te receber, a Universidade Federal do Espírito Santo está sempre de portas abertas para ti. Eu acho que foi um evento bem procnético, porque nós tivemos a presença do Cabral junto, foi muito dinâmico. Está convidado, se tu quiser participar dos próximos, Cabral também. Se quiser vir nos outros eventos, amanhã nós teremos a Sofia falando da tese de doutorado, orientada pelo Cabral. Então, eu estou combinando os colegas da nossa geração com os jovens doutores. Já comprei o livro, recebi hoje. Pode estar a caminho. Então, acho que vai ser bem interessante amanhã também. E dizer que, como eu disse antes e disse outras vezes, ciência é um empreendimento social compartilhado. Somos como anjos de uma asa somente e só podemos voar se estamos abraçados. Para terminar, Léo, separei aqui do Taleb uma citação que eu acho que tem tudo a ver contigo, que é a seguinte, é o primeiro aforismo desse livro de aforismos dele que vem na coletânea Incerto, que é a coletânea que ele tem os outros livros que tu citaste. Aí ele diz o seguinte, para se tornar um filósofo, comece por caminhar bem devagar. Em tempos tão acelerados, Léo, te ouvir falar com essa tranquilidade, te ouvir pensar, é uma alegria para todos nós. Muito obrigado, meu amigo. Abraço forte. Obrigado, meu querido. Abraço forte. Valeu.